Salve galera, beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de Warriors Orochi 4. Faz um tempinho que eu não jogo esse jogo, mano. Tava com uma vontade de jogar ele. Bora continuar a história de onde a gente parou aqui no capítulo 4. Vamos fazer essa missão aqui, onde a gente vai levar o Fodelástico Sakushima pra dar umas porradas. Vambora. Pula, pula, pula todos os diálogos, pula. Sakushima era um dos personagens mais legais do Warriors Orochi 3, mano. Derrotar 800 inimigos usando magia, vencer com missionarista, não sei o que, se ser derrotado, derrotar geral, beleza. Vambora, galera. Porrada, mano. Nossa senhora, magia. Meteoro! Caralho, já derrotou um montão. A gente pegou o Matsukaze, né, no vídeo passado, o cavalo do Keiji Maeda. Pegamos sem querer o cavalinho. Especial, especial, especial. Nossa senhora, muito roubado, mano. Ele usa fogo, né? Eu não curto muito fogo, sendo sincero. Um dos elementos que eu mais gosto nesse jogo é raio. Eu botei todos eles no nível 1, galera. Botei não, né? Eu tô com personagens do nível 1, só que eles têm todos uma arma mais forte, uma lendária. Pra não ficar muito abaixo. Desse jeito, o jogo fica meio balanceado. O jogo não fica quebrado, porque o personagem tá nível baixo e ao mesmo tempo ele não fica ruim de jogar. Vamos usar a Genkidama aqui. Genkidama! Quem gosta de Dragon Ball aí, de Genkidama, mete aquele likezão, galera. Nossa senhora, Genkidama matou tudo. Vamos pegar isso aqui dá XP pra gente. E você? Quem é você, maluco? O que você tá fazendo aqui? Corre, maluco. Vai embora. Vambora, aeromoça. Essa menina parece uma aeromoça, galera. Pra mim, ela sempre vai parecer uma aeromoça, essa menina. Especialzão. Vou matar esse Chaos Origin aqui. Eu poderia ter ido embora, mas eu vou matar esse bicho aqui. Meteoro de Pegasu. Vamos cair na porradaria aqui. Ih, mano, tá todo mundo aqui, mano. Rage Art. Ah lá, o especial antigo dele. Quem assistiu a série de Warriors Orochi 3? Esse X que ele fez é o especial antigo dele. É o True Musou dele. Aê, morreu. Chuva de espada? Nossa, mano, que roubado. OP essa habilidade, hein? Gostei. Vamos atravessar aqui, vamos ajudar os personagens lá. Olha a velocidade do Matsukaze, galera. É muito rápido esse cavalinho. É o Pocotó mais rápido do Japão. Hum.
esse combo é muito bom, mano. Pena que se eu trocar de boneco, cancela a chuva de flecha do personagem. Desceram minha vida de um jeito aqui que eu não... Quase que eu infartei ali. Vamos derrotar os caras na beirada do mapa aqui. Vem, maluco. Olha lá, chutão na costela. Pula geral aqui. Vai tomar especial, cuzão. Tomou. Tudo isso pra destruir o nosso general ali no meio. Os caras são suicidas, né? Vamos dar uma volta aqui. Voltar lá no comecinho. Falta matar poucos inimigos com magia. Falta... Eita. Falta derrotar quem? Nenê. Pera aí. Ah, ela tá do outro lado. Vamos lá do outro lado derrotar ela. Vambora. Não pode deixar esses carinhas soltos aqui não, senão eles vão até o general lá embaixo e dão umas porradinhas nele e descem a vida dele. Vamos embora. Agora sim, mano. Agora você tá fudida. Adeus, Nenê. Aqui o negócio é outro, mano. Mexeu com o Sakonshima, morreu. Genkidama. Pra exterminar o restante. Pula, vambora. Eita porra, cinemática. Ares. Mitsunari, que é o bracelete do... Caralho, mano. Eles trocaram de lado. Eles trocaram de lado pra gente derrotar Ares. Vambora. Abra os portões. Mega-me no
Beleza. Já foi o maluco da berola do mapa. Vamos lá no meio. Ó o pandê, mano. Esse cara é muito forte. Abre! Como é que eu faço pra lutar aqui? Matar o capitão da base. Quem é esse maluco aqui que apareceu do nada? Matar esse maluco. Pronto, morreu. E tiro a besta. Aí, pronto. Derrotar os caras fez o portão abrir. Vambora. Demorou, mano. Eu fui tão rápido que demorou. Vou acabar com o Ares e o Salpi. Nossa senhora. Já foi o Ares. Acabou. Ah, mano, que especial roubado de chuva de flash, hein, galera. Meu irmão, Sakonshima é muito foda. Olha a deificação do Mitsunari. Ixi, daqui maneira. Queria poder ver de perto. Pula, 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 tudo, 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 tudo da história. Ninguém liga pra história desse jogo. Boa, Hideyoshi. Mitsunari. A ninja, todo mundo ficou com o peitão, né? De um jogo pro outro. A ninja ficou com o peitão. Beleza. Olha as armas que a gente ganhou, mano. As azuis eu vou botar pra vender, tá? Pronto, vende as azuis. O resto fica. O resto eu não sei o que fazer ainda. Aê. Bom, seguinte. Tem uma missão secundária, que é... Batalha pela primeira lança. Onde a gente vai resgatar o Madei. E tem essa daqui, Zeus, rei do Olimpo, que é da história. Vamos fazer essa daqui primeiro. Os personagens que são da história. Cara, só tem personagem fodão, mano. Kenji Maeda. Não, não. Ei, peraí. Vamos dar um upgrade no Kenji Maeda. Esse aqui merece, galera. Esse aqui merece, tá? Pronto. Esse merece. Pega os combos, pega os combos, pega os combos. Pega tudo que for de dano aqui. Não, o resto não precisa não. Pega o White Tiger, pega a vida. Defesa, pronto. GG, mano. Vamos colocar uma arma muito foda nele. Vou colocar uma arma foda em todo mundo que tá nível baixo, porque se a gente tiver que upar todo mundo, a gente não upa ninguém, no fim das contas. Então eu prefiro upar um personagem só e jogar com ele no vídeo do que upar os outros personagens. Vambora. Pula, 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 pula. Pula, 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 pula. Pula tudo. Matar com Unique Magic, não deixar a vida do cara descer. Derrotar a Athena usando Unique Magic. Beleza, Unit Magic é Genkidama, galera. Nossa, mano, Kenji Maeda em cima do próprio cavalo é uma coisa, é uma visão muito foda. Equivalente ao Kenji Maeda, só o Lubu, galera, no mesmo, no cavalo dele. Ou Tadakatsu Honda em pé. O Tadakatsu Honda em pé é mais forte que todo mundo. Especialzão.
Beleza, Unique Magic, pra quem não tá ligado, é essa magia de especial misturado com magia. Olha a onda. No caso, a onda não é Unique Magic. Boa, Musashi. Peguei a sementinha que deixa eu... O gritão... Caralho, mano! Cacete! Ó o Master Chief! Não é o Master Chief de chefe, é o Master Chief de ladrão, né? Pronto, morreu. Vamos subir aqui direto. Só a fodicidade, galera. Genki Dama Zona. A gente tenta fazer as secundárias. Se não der pra fazer, eu não vou ficar me esforçando muito não nessa missão. Especialzão. Vambora. Especialzão de novo. Até que o especial dele não é... Putz, o Madai ficou com a vida baixa. O Madai já ficou com 50% de vida já. Vamos subir. Chegaram antes da gente. Uma missão já falhou. Agora a gente tem que cumprir as outras duas. Kratos. Pô, mas o cara perdeu vida pra isso, mano. É sacanagem, Madai. Nossa, tem muito inimigo, mano. Pronto, morreu todo mundo. Se eu tivesse sido um pouquinho mais rápido, eu salvava o cara. Ih, mano, tem gente atrás dele. Genki Dama. Pronto, morreu todo mundo. Nossa, mano, tem muito inimigo aqui. Vou usar o especialzão. Musashi. Oh, cara, não para de vir inimigo. Vamos limpar aqui. Eles devem estar vindo da... Eles devem estar saindo do lado aqui. É, eles estão saindo da base aqui, ó. Pronto, agora não vai mais sair. Acabou. Goemon! Esse personagem é muito bom, mano. Eu
personagem que tem esses especiais roubados são legais de jogar, mano. Por algum motivo, eles dá pra ver que eles capricham. Muito mais os brucutus, às vezes, do que nos personagens rapidinhos, sabe? Você explica a sensação que dá quando você joga com os brucutus. É sempre de que trabalharam direitinho nas skills dos caras, sabe? Lupu, o Pandé, que eu derrotei na missão passada. Todo personagem porradão e brucutu parece que foi feito pra show off, tá ligado? Pra aparecer brucutu e personagem com técnica, magia. Vem cá, maluco, correr pra onde? Genkidama. Eu espero que você mate tudo, Genkidama. Pronto, limpei o lugar inteiro, mano. Agora tem que encher a Genkidama de novo com magia, né? Aê, matei os 500 inimigos que eu precisava matar. Agora eu tenho que guardar a Genkidama pra matar a Athena. Chegando, tô chegando, Athena. Papai tá chegando. Fucking Kenji Maeda tá na área. Nossa senhora, olha a onda, galera. Acho que eu já cheguei a citar num vídeo passado algo sobre a tecnologia desses games de Warriors Orochi. Estarem paradas em combate. E matei a Athena sem querer, mano. Ah, meu Deus do céu. Caramba, falhei. Eu sem querer ativei a água e matei ela sem querer. Mas o que eu ia falar? A tecnologia desses games tá toda focada nos combates e no gráfico, né? Não tem novas mecânicas sendo implementadas, tirando as magias, né? Nada mais, nada... São nada mais, nada menos que mais uma coisa visual. A história nunca muda. Eu até agora não precisei usar nenhuma catapulta, por exemplo, aqui. Pra destruir portão no modo história do jogo. Nos outros jogos, você usava armas como catapultas o tempo inteiro. Então eu fico me perguntando, quando é que será que eles vão mudar Warriors Orochi, ou Samurai Warriors, ou Dynasty. O Dynasty Warriors 9, ele tem mecânicas muito interessantes de cerco, mecânicas de domínio de mapa, é um mundo aberto. Aquele jogo não roda no meu PC, acho que não roda no PC de ninguém no planeta Terra, mas é um jogo muito bom. Caramba, olha que... Vamos vender tudo que a gente pegou aqui, porque... Isso aqui são os personagens que a gente manda fazer missão. Meu Deus do céu. Olha quanta coisa a ver. Eu vou vender tudo, mano. Pronto, vende tudo. Sai, Yukimura. Ah, meu Deus, Yukimura.
Chegou no máximo. Vamos vender também aqui. Vamos vender os azulzinhos. Não vou nem mandar mais pra missão. Bom, galera, é o seguinte. Eu vou encerrar por aqui, tá? No próximo vídeo a gente volta com Zeus, o Rei do Olimpo. E provavelmente esse é o final do capítulo 4, tá? E o jogo já deve estar se encaminhando pro final da história, acredito eu. Não sei. Warriors Orochi 3 era tão grande, galera. Esse aqui tá tudo ruxado. Não parece ser grande esse aqui, beleza? Falou!